Os profissionais das vigilâncias sanitárias estaduais e professores do ensino fundamental da rede pública foram capacitados para desenvolver ações educativas e trabalhar em salas de aula. A expectativa da parceria é promover o uso adequado de medicamentos, de alimento saudável, de melhores hábitos de vida e da formação de uma consciência crítica quanto à influência da propaganda no consumo de produtos. É assim, por meio de dinâmicas em grupo e brincadeiras, que professores e profissionais de vigilância sanitária são capacitados em educação em saúde. Em 2 dias de curso em Brasília, foram 54 participantes de vários estados do país. O tema hoje foi propaganda de medicamentos. A ideia é que esse e outros temas ligados à saúde sejam depois aplicados em sala de aula, para alunos da educação básica. Também foram discutidos vigilância sanitária, alimentação saudável e uso racional de medicamentos. O professor Valdecido Santos veio do Amapá, do pequeno município de Pracuba, com menos de 4 mil habitantes, e conta por que é importante levar o tema saúde para a sala de aula. Fazer uma reeducação, quer dizer, nós poderemos trabalhar as crianças que estão pequenininhas para começar a criar uma nova cultura, para que essas crianças já tenham uma consciência melhor, né, mais aprofundada dos problemas que podem ser causados pelo uso indevido de medicamento, pela automedicação. Em 6 anos de existência, o Educanvisa já capacitou 2.300 professores. O projeto já alcançou mais de 75 mil alunos de 209 cidades. As crianças, elas com certeza, além de nos surpreender com os resultados que nós pensamos, que foram muito melhores, né? Alteração do padrão de comportamento, não só dela, mas também repercutindo na família e na sociedade onde essa escola está incluída, de uma maneira assim, assustadora. Negando algumas práticas, mesmo que a família já vinha há muito tempo fazendo, alterando o padrão de comportamento da família e alterando o padrão de comportamento do comércio local mesmo, não aceitando algumas coisas que aconteciam ali. Os professores recebem um kit para tornar o assunto mais atrativo em sala de aula. DVDs, gibis, cartazes e até mesmo jogos. Todos com a saúde como tema. Não tem como desassociar saúde e educação. Eu acho que é um marco muito forte que está acontecendo hoje, a junção, assim, essa união entre secretarias, né, que é um trabalho muito fortalecido, ele é muito bom e ajuda também na prática pedagógica do professor, né? A ideia é que profissionais da vigilância sanitária atuem em parceria com as escolas no projeto. Os técnicos da vigilância vão até as escolas junto com os professores, mas no primeiro momento o professor vai desenvolver esse projeto com seus alunos e sempre que necessário a vigilância sanitária vai dar o suporte técnico. Para participar do Educanvisa, o município deve entrar em contato com a Anvisa.